atacante Pintinha aí do Bafô. Entrou no segundo tempo e decidiu o jogo aí. Um jogo difícil. Excelente equipe dos meninos. Mas graças a Deus ela conseguiu fazer o gol e sair com a vitória. Bafô tirou alto, o atual campeão. Pô, nós tá vindo, nós é a zebra do campeonato. Vamos forte. Bafô é grande, pô. Não, nós é a zebra. Nós é a zebra. Deixa eles achando que nós é a zebra. E hoje vai devagarzinho, nós vai devagarzinho, nós vai chegando. E hoje a torcida parecia que fazia tempo que a gente não viu o Bafô com torcida, hein? Então, isso nós vamos conquistando conforme o campeonato. Fizemos, estamos fazendo um bom campeonato e se Deus quiser, no próximo jogo vai vir mais gente aí. Rumo às oitavas? Se Deus quiser, vamos aí.